Queridos irmãos e amigos, desejo que a paz do Senhor Jesus esteja sobre cada vida e em cada coração. Estava hoje refletindo sobre um texto que está em Jeremias, capítulo 2, versículo 13. E depois eu fui lá para Gênesis, capítulo 3, versículo 7. Em Jeremias, capítulo 2, versículo 13, está escrito assim: Porque dois males cometeu o meu povo. A mim me deixaram o manancial de águas vivas e cavaram cisternas, cisternas rotas que não retêm águas. Nós sabemos que a Palestina, aquela região ali de Israel, uma questão problemática em relação às chuvas. Então, muitas vezes, o que eles faziam? Eles iam para uma rocha, por exemplo, para um local e faziam cisternas, eles cavavam um buraco, tipo um tanque, e eles calafetavam aquele tanque, né, aquela cisterna, com pedras, pedregulhos, cal, faziam uma massa ali, rebocava para reter a água das chuvas. Porque no, na época da estiagem, aquela água da chuva que ficava retida naquelas cisternas, elas eram usadas para o consumo, para poder aguar, né, a plantação, para poder dar para os animais, para o gado. Era uma reserva de segurança que eles faziam com aquelas cisternas para que eles pudessem ter água no momento da estiagem, no momento da falta de chuva. E aqui nós vemos que Deus ele usou essa realidade daquele contexto no qual aquele contexto geográfico, né, no qual o povo vivia, que tinha esse costume de cavar essas cisternas, e acontecia que algumas vezes havia rachaduras e aquelas cisternas elas vazavam água e elas não serviam mais para poder abastecer, para poder reservar água. Então, muitas vezes, essa cisterna, ela era, dependendo do local, ela era usada até como prisão. Até Jeremias foi lançado numa cisterna. Então, Deus ele diz aqui, porque dois males cometeu o meu povo, a mim me deixaram. O primeiro mal que cometeu o povo, Jeremias vive no contexto histórico pré-cativeiro da Babilônia. Jeremias e Isaías alertaram o povo a respeito do cativeiro da Babilônia. Alertaram o povo que o mal viria do norte, até que mesmo veio o mal do norte, a Babilônia veio, Nabucodonosor veio do norte e levou Judá e Benjamim, e levou as tribos do reino do sul para o cativeiro da Babilônia, onde eles ficaram 70 anos no cativeiro. E Deus falando para Jeremias: dois males cometeram o meu povo, a mim me deixaram o manancial de águas vivas. O primeiro erro que uma pessoa pode cometer é deixar a presença de Deus. Aquele hino, eu gosto muito de me reportar aquele hino que diz assim: Quem já entrou no Santo dos Santos em outro lugar não sabe viver. Estava conversando hoje com um rapaz. Aí puxei papo com ele, né? Já falei: aí, como é que tá a tua vida com Jesus? Ele falou: ah, tá mais ou menos. Você já foi de alguma igreja? Não, puxa, desviado, não sei. Comecei a conversar com ele. Eu falei com ele: olha, por isso que eu fiquei pensando nessa mensagem depois. Aí agora eu tô gravando aqui. Eu falei com ele: olha, quando uma pessoa bebe aquela água suja, eu tô falando espiritualmente, né, irmãos? Quando a pessoa bebe aquela água suja, aí depois ela vai em outro lugar e bebe uma água suja, para ela pouca diferença faz, porque ela não sabe diferenciar. Agora, quando você bebe da água limpa, aquela água que Jesus dá, você não consegue beber de nenhuma outra água mais. Você não consegue, porque você já bebeu do melhor, você experimentou o melhor que tem, que é Jesus. Então, como você vai procurar outra coisa se não existe nada melhor do que Jesus, não é verdade? E então ali,
Essa música é muito interessante, aquele que entrou no santo lugar, né, no santo dos santos, que entrou na presença de Deus, em outro lugar não sabe viver. Devemos habitar no esconderijo do Altíssimo, fazer do Senhor a nossa morada em qualquer situação, em qualquer circunstância. E esse povo cometeu o erro, o mal, Deus disse, porque dois males cometeu o meu povo. Jeremias capítulo 2, versículo 13. A mim me deixaram. E depois o povo cometeu outro mal. Além de deixar a Deus, que é o um manancial de águas vivas, aquela água fresca, aquela água pura que brota da terra. Eles deixaram o manancial de águas vivas, de uma água de boa qualidade, para terem água parada, reservada, água velha, água que fica naquela cisterna ali 1, 2, 3, 4 meses, é para poder aguar a plantação mesmo, é para poder dar água para o animal mesmo, não é uma água de boa qualidade. Eles deixaram Deus, que é o manancial de águas vivas, e eles começaram a cavar cisternas, e pior ainda, essas cisternas eram rotas, elas não retinham a água. Além deles fazerem o esforço deles era inútil. É isso que acontece quando a gente quer resolver os problemas com as nossas próprias mãos. Quando nós tomamos a decisão de resolver os problemas por nós mesmos e nós não colocamos Deus no negócio, vamos cavar cisternas rotas. Vai ter um trabalho de cavar o buraco na terra, na rocha, um esforço tremendo, e depois ainda vai ser inútil porque aquele manancial não vai reter, porque aquela cisterna não vai reter água. Enquanto se tem a água do manancial, a água da natureza, a água fresca, a água boa para o consumo, que é de fácil acesso, mas deixaram a Deus. E além de deixarem a Deus, tentaram com seus próprios esforços resolver os seus problemas. E nós sabemos o que aconteceu, conforme eu já falei. O reino do sul foi levado para o cativeiro da Babilônia. Então é muito sério essa palavra, porque dois males cometeu o meu povo, a mim me deixaram o manancial de águas vivas e cavaram cisternas, cisternas rotas que não retêm água. O homem tentando resolver o problema com seus próprios recursos, porque quando nós lançamos mão do recurso humano, quer seja medicina, quer seja qualquer área que seja, qualquer recurso de advogado, da lei, qualquer que seja o recurso humano que você lance mão, mas se é o recurso humano que vai resolver o problema que está dentro daquela situação, e Deus ele até proveu essas circunstâncias do recurso humano para que nós pudéssemos lançar mão deles. Mas o problema é quando a situação requer uma intervenção divina e a gente quer lançar mão dos recursos humanos. A gente confia nos recursos humanos quando a gente tinha que confiar em Deus. Por isso aquele versículo que também seria outro vídeo, vamos colocar tudo aqui. Aquele vídeo, aquele versículo que diz assim: maldito é o homem que confia no homem. O homem que confia no homem, ele não é maldito. Se você vai fazer uma cirurgia e você confia no médico. Se você está no avião, você confia no piloto, você confia no motorista que está dirigindo o ônibus, você confia. Você confia no dentista que vai tratar o teu dente, você confia. Então você é maldito por causa disso? Não, não é maldito. Mas você se torna maldito quando você confia num homem em algo que somente Deus pode fazer por você. Você está deixando Deus. E está cavando cisterna rota que não retém água. E o homem tem esse costume de querer resolver os seus problemas e deixar Deus de lado. Em Gênesis capítulo 3, versículo 7, diz que depois que Adão e Eva comeram
do fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. A Bíblia diz que eles viram que estavam nus, se esconderam de Deus, eles coseram para si folhas de figueiras, né? Fizeram cintas para si de folhas de figueiras. Deve ter pegado aquelas folhas grandes de figueira, amarrado nos ramos e fizeram aquela cintinha para eles, aquela sainha para eles cobrirem a sua nudez. Mas era algo também que não era útil. As folhas secariam, logo teriam que fazer outras. Logo aqueles ramos secariam e ia arrebentar. Mostrando que os recursos humanos não são suficientes, mostrando que o esforço humano não é suficiente, mas quando Deus vem, Deus ele faz uma roupa de couro de animal para cobrir o homem e a mulher, e a Bíblia diz que Deus fez uma vestimenta, não fez somente a cinta, fez uma vestimenta, fez uma roupagem completa para proteger o homem totalmente. Para proteger do frio, para proteger do vento, para ficar aquecido, cobrir o corpo do homem todo, não apenas a nudez deles, mas Deus veio para suprir por completo a necessidade do homem. E aqueles homens ganharam roupas novas. Adão e Eva ganharam uma roupagem nova, porque um animal inocente foi sacrificado para que o couro dele servisse de roupa para os dois. Por causa do pecado do homem e da mulher, um animal inocente morreu para que o couro dele fosse utilizado para fazer uma roupa nova, novas roupas para o homem. E aquele animal simboliza Jesus. Assim como aquele animal foi sacrificado por causa do pecado de Adão e Eva, assim também Jesus morreu na cruz, foi sacrificado por causa de nossos pecados para nos salvar e para nos dar vestes novas, lavadas e purificadas pelo seu sangue que foi derramado na cruz do Calvário. Então, irmãos, é muito interessante essa reflexão, essa síntese de figueira e esse manancial e essas cisternas rotas que não retêm água são os recursos humanos, é a religiosidade, são as práticas religiosas, Jesus, jejum, automutilação, promessas, sacrifícios. Tantas coisas tentando alcançar uma redenção, tentando alcançar uma vida com Deus. Sendo que quando Deus requer apenas que a gente vá até Ele por meio do único e vivo caminho que é Jesus Cristo. Que possamos tomar cuidado para não querer resolver com os nossos próprios esforços aquilo que é para Deus resolver. Aquilo que é para nós resolvermos, devemos fazer a nossa parte. Então os homens coseram folhas, Adão e Eva coseram folhas e fizeram cintas para si, tentando resolver um problema. Mas Deus veio depois com a vestimenta completa para suprir a necessidade deles. Porque dois males cometeu o meu povo, a mim me deixaram, o manancial de águas vivas, deixar a presença de Deus, sair da presença de Deus, maior erro. Que nós que conhecemos a Deus podemos cometer em nossas vidas é esse. E cavar cisternas rotas, cavaram cisternas, fizeram esforços, e depois desses esforços foram esforços vãos, porque aquelas cisternas não retinham a água. A cinta de figueira foi um esforço em vão. As cisternas rotas foram esforços em vão. Por quê? Porque era um homem querendo resolver o seu problema. Mas devemos apresentar ao Senhor os nossos problemas e pedir a Ele a direção e a intervenção dele naquilo que lhe couber. E aquilo que couber a nós fazermos, Ele vai nos orientar. Instruir-te-ei e te ensinarei no caminho em que deve seguir. Desejo que Deus te abençoe ricamente, em nome do Senhor Jesus Cristo.